Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com o nosso MSX. A gente estava fazendo uma introdução, aprendendo aí como fazer os comandos principais, né, iniciais. Dessa vez a gente vai estar fazendo uma análise aqui desse código, ok? Código bem pequenininho, mas que ensina bastante coisa, beleza? A gente sabe que o computador vai estar lendo em sequência, só que com a instrução GoSub isso vai mudar um pouco. O GoSub diz, vai para uma subrotina, né? Uma função, um procedimento. Função, ela devolve alguma coisa. O procedimento, ele simplesmente executa alguma coisa. Beleza? Então, beleza. Chamamos aqui o GoSub, enviamos um parâmetro. Esse parâmetro é o ponto que eu quero que ele comece, que é o ponto 60. Ele vai vir aqui nesta linha, vai executar o print. A gente já conhece, né? Vai exibir esse texto, essa string. Acabou? Ele vai passar para o próximo. Eu não mandei voltar ainda, né? Então aqui a gente tem um last for. Ele vai contar 4 vezes. E toda vez que ele contar, ele vai chamar a instrução read. Ok? A instrução read vai fazer a leitura da primeira data que ela encontrar, que é um conjunto de dados, né? A gente tem duas aqui, a primeira é essa. Então ele vai executar o primeiro conteúdo aqui, que é uma string também. Ok? Leu esse conteúdo, ele vai guardar aqui em uma variável apropriada. No caso, a letra A. A letra A, ela está como string. Quando você tem esse símbolo aqui, quer dizer que ela guarda conteúdos de tipo string, né? Depois que ela guardou, a gente põe 2 pontos e pode colocar uma outra instrução na frente, como eu falei. Aqui a gente tem outro print. Tem o A junto aqui, ó. A tela do MSX, ela não pode conter muitos caracteres, né? Então era muito comum o pessoal colocar tudo junto, sem espaço, porque se for pular a linha fica bem bagunçado. Não sei o que é pior. Então a gente escolhe aí qual é a melhor forma. Aqui tá bonitinho, né? Então o print separado aqui, o computador vai saber que aqui tem uma variável de tipo string e ele vai exibir nosso texto, né? A palavra aí Philips. Vai para o próximo passo, que é o next. Então ele vai contar, né? Tá no 1, vai para o 2. O 2, ele vai ler o próximo conteúdo, né? Isso aqui é como se fosse um conjunto. Beleza? Guardou, exibiu, vai para o próximo. Não tem mais, ele vai para a próxima data. Ok? Próxima data, o primeiro item. Aí ele vai para o último, que é o próximo item, e finaliza, né? Lê os 4, aí ele vem aqui e encontra o return. Return, como a gente viu nas linguagens C, ele vai simplesmente retornar para quem chamou, no caso aqui o GoSub. Beleza? O return em funções devolve algum valor. Nesse caso aqui não devolve nada, porque é um procedimento. Bom, finalizado aqui, a gente ainda está na primeira linha, ok? Saiu daqui, ele vai para a próxima, né? Sequência, vai exibir esse conteúdo aqui, 5 tracinhos, vai para a próxima e vai chamar a instrução restore. Restore, ela tem como parâmetro a linha 90 e vai reposicionar a nossa data para o começo. Ela não parou aqui, então ela vai voltar para a primeira. Terminada de reposicionar a nossa data, ele vai vir para a próxima linha, que vai encontrar um outro GoSub que também vai apontar para a linha 60. Belezinha? Linha 60, ele vai exibir aqui novamente esse conteúdo, essa string, e chamar 4 vezes a instrução read, e agora ele vai ler a nossa data e exibir o primeiro conteúdo, o segundo, o terceiro e o último, que é o quarto. Belezinha? Depois que ele exibir todos esses conteúdos, vai chamar o return, vai voltar para o GoSub que chamou, né? E finaliza o nosso programa. Bacana? Então vamos testar isso aqui no nosso MSX. Vou escrever aqui. Assim, uma dica de um dos scripts é utilizar a instrução auto. Que ela vai fazer? Ela vai gerar linhas automaticamente para a gente, ó, conforme você vai digitando, na sequência de 10 em 10. Isso é bem útil para quando você
vai redigitar um código, né? Gosup. Vamos testar? É isso aí. Escreveu o primeiro texto ali. For MSX Manufacturers, Philips, Pioneer, Spectra Video, Casio. Fez os tracinhos e embaixo colocou de novo. For Manufacturers, Spectra Video, Casio, Gold Star e Panasonic. Belezinha? É bom a gente estar conhecendo o comportamento das funções, né? E como elas funcionam também, que a gente vai utilizar muito essas instruções para criar laço, desvio, né? Fazer joguinhos, etc. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Até a próxima, galera. A gente vai fazer alguns desenhos na próxima, beleza? Valeu!